Uma mulher ficou presa nas ferragens em um acidente envolvendo um veículo Celta e uma carreta no início da noite de terça-feira em Araucária. Os veículos seguiam pela rodovia do Xisto no sentido Lapa, quando em cima da ponte do Rio Iguaçu a pista afunila. Nesse momento, o carro esbarrou na carreta e acabou caindo de uma ribanceira de cerca de 6 metros. No carro haviam quatro pessoas e somente a mulher ficou ferida. Ela foi retirada das ferragens por homens do Corpo de Bombeiros e encaminhada para o Hospital Municipal em Araucária.